Amigo.
helicópteros para ponto de contato. Aviso, tanques destacados para a área de conflito. Beleza, vamos. Cidadãos, o honorável general de Ravelo decidiu converter a Cava Grande Secundi em um memorial para aqueles que morreram defendendo nossa grande nação contra os terroristas locais. É literalmente inacreditável que essas bases continuem indo pelos ares em nome da manutenção planejada. Literalmente inacreditável! Tá certo, comentários pessoais não são permitidos. Viva Medici! Aqui é a central. Nós o pegamos? O que está vendo? Respondam! Chocante. Unidades em alerta. Restabelecer contato visual. Fácil. A situação se agravou. Reforços adicionais a caminho. Perdemos o contato visual. Unidades, dispersar e buscar. Atenção! Enviando tanques para sua posição. O alvo ainda está solto. Restabeleçam o contato visual. Tanques estão chegando na sua posição. Aqui é a central. Alvo ainda no local. Encontrem ele. Aqui é a central.
Tanques a caminho. Vamos lá. Aviso. Tanques destacados para a área de conflito. Mais forças a caminho da sua posição. Elimine o alvo agora. Tanques estão chegando na sua posição. Informando que helicópteros de apoio estão se aproximando. Aqui é a central, enviando o apoio terrestre para sua posição. Aqui é a central. Tanques a caminho. Atenção, enviando tanques para sua posição. Aviso, tanques destacados para a área de conflito. Autorizando mobilização de tropas de elite em sua posição. Perdemos o contato visual. Unidades, dispersar e buscar. Tanques estão chegando na sua posição. Central. Tanques a caminho. Atenção, enviando tanques para sua posição. Aqui é a central. Tanques a caminho. Relatos de violência na área. Todas as unidades, convergir. Estamos enviando apoio terrestre para sua posição. Tropas adicionais a caminho. Tentem guardar combustível, otários. Iniciando o protocolo de busca. Encontrem o alvo o quanto antes. Aviso. Tanques destacados para a área de conflito. Tentem se comunicar agora, malditos. Ele escapou! Voltem às funções normais.
interceptando o alvo. Unidades, convergir para as coordenadas a seguir. Localizem o rebelde imediatamente. Não deixem que escape. Aqui é a central. Solicitação recebida. Reforços a caminho. O alvo fugiu. É hora. Loguem seus postos. Contato inimigo. Unidades convergir para estas coordenadas. Rápido! Afirmativo. Estamos aumentando as tropas em sua localização. Atividade rebelde relatada. Vão para as coordenadas a seguir imediatamente. Cai dentro. Tenta sorte, irmão. Reforço a caminho. Aguente firme, equipe de solo. Aqui é a central. Algo ainda no local. Encontrem ele. Enviando agora forças terrestres adicionais para sua posição. Todos caem diante de mim. Para estas coordenadas. Repetindo, unidades para estas coordenadas. Acabem com a equipe de ataque. Os seus trás, eu os explodo. Central, solicitação recebida. Reforços a caminho. Reforço a caminho. Aguente firme, equipe de solo. Quem é o próximo? Em alerta. Restabelecer contato visual. Tropas adicionais a caminho. Todas as unidades, encontrem e persigam o rebelde. Aqui é a central, enviando apoio terrestre para sua posição. Estou aqui.
tanques estão chegando na sua posição. Enviando agora forças terrestres adicionais para sua posição. O alvo ainda está solta. Restabeleçam o contato visual. Atenção, enviando tanques para sua posição. Autorizando a equipe de resposta tática em sua posição. Unidades em alerta, restabelecer contato visual. Aqui é a central. Tanques a caminho. Destacando helicópteros para ponto de contato. Perdemos o contato visual. Unidades, dispersar e buscar. Estamos enviando apoio terrestre para sua posição. Enviando reforço aéreo para sua posição. Tanques estão chegando na sua posição. Deus, amigo. Helicópteros a caminho. Repetimos, helicópteros a caminho. Atenção, enviando tanques para sua posição. Entendido. Reforços a caminho. Destacando helicópteros para ponto de contato. Aviso. Tanques destacados para área de conflito. Autorizando mobilização de tropas de elite em sua posição. Tropas rebeldes por terra. Eles precisam de um caminho aberto. Localizem o rebelde imediatamente. Não deixem que escape. Helicópteros a caminho. Repetimos, helicópteros a caminho. Tanques estão chegando na sua posição. Suporte rebelde a caminho, Rifo. Iniciando o protocolo de busca. Encontrem o alvo o quanto antes. Atenção, enviando tanques para sua posição.
mobilização de tropas de elite autorizada. Aqui é a central. Tanques a caminho. O alvo ainda está solta. Restabeleçam o contato visual. Afirmativo. Estamos aumentando as tropas em sua localização. Helicópteros de apoio estão se aproximando. Aviso, tanques destacados para a área de conflito. Tanques estão chegando na sua posição. Todas as unidades se encontrem e persigam o rebelde. Aéreo para sua posição. Atenção, enviando tanques para sua posição. Informando que helicópteros de apoio estão se aproximando. Aviso, tanques destacados para a área de conflito. Destacando helicópteros para ponto de contato. Tropa de resposta de elite destacada para sua posição. Central. Tanques a caminho. Aqui é a central. Algo ainda no local. Encontrem ele. Tanques estão chegando na sua posição. Autorizando a equipe de resposta tática em sua posição. O alvo ainda está solta. Restabeleçam o contato visual. Aviso, tanques destacados para a área de conflito. Helicópteros a caminho. Repetimos, helicópteros a caminho. Aqui é a central. Tanques a caminho.
destacando helicópteros para ponto de contato. Atenção, enviando tanques para sua posição. Tropa de resposta de elite destacada para sua posição. Eu devia parar com isso. Aqui é a central. Tanques a caminho. Atenção, enviando tanques para sua posição. Informando que helicópteros de apoio estão se aproximando. Tanques estão chegando na sua posição. Localizem o rebelde imediatamente. Não deixem que escape. Aviso. Tanques destacados para a área de conflito. Enviando reforço aéreo para a sua posição. É agora que isso fica. Unidades em alerta. Restabelecer contato visual. Helicópteros a caminho. Repetimos, helicópteros a caminho. Aqui é a central. Tanques a caminho. Para a sua posição. Atenção, enviando tanques para a sua posição. Mobilização de tropas de elite autorizada. Aviso, tanques destacados para a área de conflito. Tanques estão chegando na sua posição. Central. Tanques a caminho. Iniciando o protocolo de busca. Encontrem o alvo quanto antes. Tanques estão chegando na sua posição. Estamos enviando apoio terrestre para sua posição.
Estado. Aqui é a central. Algo ainda no local. Encontrem ele. Todas as unidades, encontrem e persigam o rebelde. Atenção, enviando tanques para sua posição. Aviso, tanques destacados para a área de conflito. Retomar. Caramba, atividade normal, o alvo escapou. Grande já não é mais tão grande. Está só um pouquinho menor. Um tanto menor. No sentido de já era, como planejado há meses. Não se preocupem, cidadãos. Tudo deve estar de volta ao normal em breve. Tá. O cara do fuzil se foi. Eu estou em algum lugar no subterrâneo e... Tudo deve estar funcionando logo. Eu amo a DRM e amo Medici. Viva Medici! Ame-a! Thank you.
Thank you.